Uma das coisas mais lindas assim de hoje foi ver que tinha tanta gente para ouvir pessoas falando sobre o seu processo de escrita, para ouvir poesia, para ouvir questionamentos. O evento hoje foi incrível. O que eu mais gosto é isso. Quanto mais informal, eu acho que é o melhor. Isso de botar um círculo entre a gente para a gente conversar. Você vê como surge muito mais pergunta do que quando é num palco, numa coisa. Foi lindo, foi muito bom. Tinha um público incrível de estar aqui. Eu estou muito feliz de estar aqui. Eu adoro essa informalidade, essa simplicidade, essa coisa de a gente se abrir e se desarmar, que aí todo mundo se desarma e todo mundo conversa. Cara, eu achei sensacional assim, o trabalho. Essa conversa e todos esses pensamentos do Lourenço em relação a tudo que está acontecendo hoje, assim, sabe? Na verdade, eu acho que ele trouxe um respiro, assim, que pra gente ultimamente está muito difícil, muito pesado tudo. Essa roda de conversa traz muito mais do que a pauta fechada, assim, a gente traz uma pauta para nos nortear, mas eu acho que a gente chegou em assuntos muito diferentes do que seriam só com poucas pessoas conduzindo. A plateia fica muito próxima, todo mundo sentado ali numa certa roda, né? E as pessoas perguntaram, né? Fizeram intervenções e questionaram coisas, deram mais espaço para elas falarem. Eu acho que funcionou bem porque foi dinâmico, todo mundo conversou o tempo todo, a gente ficou 2 horas falando sem parar, né? Pequenas pausas ali para procurar um poema que exemplificasse o que a gente estava falando. Mas essa oportunidade de encontrar o escritor e de ouvir, né, a performance do escritor com o texto dele é mais rara. Mas eu acho que é muito feliz quando isso acontece. Acho que deveriam existir vários encontros como esse, em diferentes espaços. É muito bom a gente poder conversar sobre literatura e sobre tudo que a literatura atravessa. Isso que está legal desses dois bate-papos, que esse, no caso, tem um diálogo com quadrinho e com cinema, e no outro lá tinha mais forte com a música, né? Então, é tudo contaminado, assim, de falar. Tem a ligação com outras coisas, né, também. Até porque uma das coisas que a gente falou bastante ali é uma... que por um lado as pessoas estão lendo assim, um volume de coisas muito grande, mas que o aprofundamento das coisas é cada vez menor, assim. Então foi muito lindo ver que tinha tanta gente querendo saber do contexto de cada uma, porque uma coisa às vezes você gostar de um poema, ver uma coisa na internet ou conhecer o viés de uma pessoa, e a outra você mergulhar no processo criativo, né? Esses projetos têm que pipocar, assim, né? A gente precisa formar. Eu não sei se é exatamente formar um público leitor, porque esse público que aparece, ele geralmente já tem uma conexão com isso, mas são, né, no que a gente, sei lá, no mundo que a gente está vivendo hoje, são verdadeiros oásis, né? A gente fica louco para fazer um encontro que seja bom, que seja agradável, que a gente possa falar livremente de assuntos que às vezes são mais tensos, outras vezes giram em torno do prazer, né, do que nos agrada, mas também do pensamento, do conhecimento e tal. Enfim, uma delícia, tudo fantástico, amei. Quero fazer sempre, vontade de fazer cafés na minha casa, ficar, venho aqui para ficar falando de literatura e declamando os trem que eu gosto de ler.